E aí, rapaziada, tudo bom com vocês? Darlan Mendes na área, trazendo mais um vídeo para vocês. E rapaziada, nesse vídeo tô trazendo um 8-ball aqui para vocês, como eu tinha prometido no vídeo anterior. Se é que eu me lembro que eu falei isso no vídeo anterior. Mas ok, rapaziada, tô trazendo esse vídeo aqui muito top mesmo. E espero que vocês curtam. E amanhã vai estar saindo o vídeo. Rapaziada, vou tentar estar soltando dois vídeos por dia aqui no canal. Então já, se você não é inscrito, já se inscreve, deixa o joinha. E é isso, rapaziada. Puxa a vinheta. Bom, gente, eu vou deixar vocês com a musiquinha de fundo aí enquanto eu jogo. Pra, não vou falar muito esse vídeo, vou deixar vocês curtirem o vídeo aí e enquanto eu jogo. Editor, coloca aquela musiquinha muito top aí na edição.
Alright, got me missing paper, but chegando aqui a mais um final de vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Rapaziada, se você gostou, já deixa muito like. Se você não gostou, deixa o like também pra mostrar que você gosta de ajudar as outras pessoas. E se você não é inscrito ainda, se inscreva, ativa o sininho. E rapaziada, me segue no Instagram, que é esse que tá aparecendo aqui na tela. Então rapaziada, é isso. Até a próxima. Amanhã, rapaziada, lembrando, tem mais vídeo aqui. Então é isso, fui.